gente, tudo bem? Tá gravando, produção? Tá gravando? Gente, desculpa o incômodo agora, gente. Tá de manhã e a gente tá muito assustada, eu e minha amiga. Só que ela não gosta de aparecer no vídeo, né? Ela tá cantando. Porque ela tá muito assustada também. Gente, a gente ouviu o barulho. Ela tinha acabado de subir porque ela tinha trocado de roupa e foi lá ligar pro interfone, porque a gente mora no condomínio. Aí, gente, acabou que... Calma aí, rapidinho. Acabou que a gente ouviu Ela subiu, ela foi pro quarto, sentou na cama e a gente ouviu um barulho na escada. Tipo, parecia que não alguém... foi o barulho da escada, foi o barulho da porta. Só que eu sei o que aconteceu, não foi nada de assombração, não. Só que foi que a porta, ela fica abrindo e fechando por causa do vento, ela é frágil. Não, mas a porta tava com a cobra e ela tava aberta. Então, ela não tinha como se mover. E aí a gente ouviu barulho, tipo assim, de alguém subindo na escada. Parecia, não era? Parecia alguém subindo na escada. E a escada nunca foi assim. Aí ela pediu que eu fosse lá pra baixo, né? Aí eu fui lá pra baixo e comecei a falar, quem tá aí? Eu não tô de brincadeira, porque eu sou assim mesmo, só que eu fiquei com medo um pouquinho. Aí eu fui em direção à porta da varanda e vi um vulto branco com olho vermelho. Aí daqui a pouco o vulto ficou com a roupa toda preta. E, gente, a gente tentou, né, sair da casa. A gente tentou sair da casa. Calma aí. A gente tentou sair da casa e a gente não sabia que tava no Zoom. A gente saiu da casa. A gente tentou sair da casa, só que a gente não conseguiu. Então, a gente fez de tudo. A gente pegou 2 chaveiros, 2 chaves. Não, 2 chaveiros não. 2 chaves não. A gente pegou um conjuntinho daquele chaminho de chaves. Então, a gente pegou. Aí, a gente foi e foi lá abrir a porta do lado de baixo, né? Pra gente poder sair, pra chamar uma amiga pra ficar com a gente. Só que as chaves não funcionavam no portão. Na porta. A gente tentou de fazer de tudo pra poder abrir aquela porta. Ela vai filmar, gente? Filma com a mão parada, tá? Aí, gente, a gente tentou abrir o cadeado do portão da garagem. A gente não conseguiu abrir o portão da garagem. Aí eu falei assim, tive uma boa ideia. Eu já sei. É melhor a gente ir lá pro seu quarto, pro nosso quarto e preparar algumas coisas lá e fechar a porta para que não aconteça mais nada com a gente. Só que aí, gente, de verdade, eu ouvi um sussurro do nada. Mas não, gente, não fiquem com medo. Esse sussurro foi minha respiração, porque eu penso que a minha respiração é um sussurro. Gente, eu tô muito assustada, porque nunca aconteceu isso aqui. É a 100ª vez, eu acho, né, que eu venho aqui. Gente, tá muito assustada. Na verdade, é a 21ª vez que eu venho aqui. E, gente, eu não tô aguentando mais. É sempre isso que acontece aqui. Gente, tá muito... Calma aí. Ouve alguma coisa. É o cachorro lá latindo. Não, ouvi uma outra coisa ali do cachorro. Não. Era só uns pinguinhos nas plantas. Gente, eu tô muito assustada. Eu fiquei com essa bailarina aqui e eu juro pra vocês, gente, eu juro pra vocês, eu falo do jeito. Se minha mãe abrir essa porta, eu caio da cadeira, ainda pulo a janela, que é o melhor jeito. Ela pula a janela, né? Eu vou me esconder lá. Aí a gente chamou a ideia, a gente foi e fechou a porta, não foi? Não foi. Você não tem motivo. Abaixa o volume, produção. Seus amigos. Só um pouquinho. O que você vai fazer? Eu vou adorar. Simplesmente Gente, adorar. eu vou gravar um vídeo falando pra vocês também.
pra vocês sobre o grupo Magimave, que é lá na minha igreja. Então eu vou mostrar pra vocês eu cantando. Mas gente, contando com isso, por favor, divulguem esse vídeo, compartilhem, se inscrevam no canal, que eu tô muito assustada. Caramba! Falo muito! Gente, vou ficar aqui com é de El Shaddai. Que El Shaddai quer dizer Deus, né? Não, El Shaddai quer dizer Jesus. Então, vou ficar vendendo com o homem de El Shaddai. Se tivesse uma cruz, eu apontava pro céu. Isso aqui. Então, gente, É eu tô Caia meio assim. susto, gente. Claro que você tá botando errado. Então, a gente vai Essa parte aqui é pra baixo. descer, né, gente? A gente vai descer, mostrar tudo pra vocês. A gente vai descer, não é, produção? Você vai comigo também. Não vou descer não. Ah, não, vamos ficar aqui em cima mesmo. A gente vai ficar aqui em cima. Aí a gente vai descer só depois, tá, gente? Gente, tô muito nervosa aqui. Peraí, deixa eu botar no ajuste aqui. Não, gente, eu não tô aguentando. Porque, Não, deixa assim mesmo. tipo assim, a gente tá muito irritado. A gente não gosta de ficar achando, porque quando eu fico irritada, eu não consigo dormir. Aí eu fico pensando no acontecimento. Mas, gente, divulguem, por favor. E tchau, gente. Eu agradeço pra vocês. Tchau.